universo existem seres surreais, mitos e lendas sobre os sabres celestiais. Onde eu estou? O que aconteceu? Por que eu vim parar em um lugar assim? E o mais estranho, não é só eu. Tem vozes estranhas olhando pra mim. Personalidades tentando concordar. Isso levamos uma ação. Eu sou uma agressão. Eu sou a compaixão. E você quem deveria ser a voz da razão. Quero ver os meus amigos. Não preciso de vocês. Podem ser fortes, mas eu tenho outros nove. Raça absoluta, plena consciência. Você é mais forte que está no Omnix. Esse é o poder que vem na alma de potência. Vem mais dois, é igual a AIX. Raça absoluta, plena consciência. Você é mais forte que está no Omnix. Esse é o poder que vem na alma de precisam me ajudar. Eu não sei o porquê. Estou tão chateada. Veja o que você fez. Mas o universo sofre uma ameaça. E o quê? Eu preciso de vocês. Pensam que sou ruim, mas tem algo pior. Preciso achar as peças antes de agregar. Preciso ver meu lado. Eles não veem bem ou mal, que pediu será negado. Viajante temporal. Sou absoluta, além da consciência. Você é mais forte que está no Omnix. Esse é o poder que vem a alma de potência. Vem mais dois, é igual a AIX. Raça absoluta, além da consciência. Você é mais forte que está no Omnix. Esse é o poder que vem a alma de potência. Vem mais dois, é igual a AIX. Preciso de você. Sempre a mesma conversa. Mais bélico será o fim. Pra bem mais do que a terra. Vamos nos juntar. A resposta é sim. Eu vou aceitar, mas ainda não quero. E com a força do AIX, recriar o universo. Absoluta, além da consciência. Você é mais forte que está no Omnix. Esse é o poder que vem a ordem e potência. Vem mais dois, é igual a AIX. Raça absoluta, além da consciência. Você é mais forte que está no Omnix. Esse é o poder que vem a ordem e potência. Vem mais dois, é igual a AIX. Existem seres surreais, mitos e lendas sobre os sabres celestiais.